Saudações a você conectado aqui na página oficial do Futebol 7 Brasil. Estamos de volta vivendo as emoções das semifinais do Campeonato Catarinense de Futebol 7. Neste momento, Avaí e Atlético Catarinense. Vale uma vaga na decisão, vale vaga na final. As equipes já presentes na quadra de jogo, neste momento, ao lado da arbitragem. E o confronto promete. Vale vaga na final. Duas grandes equipes. Duas equipes tradicionais do futebol 7 do estado de Santa Catarina e do Brasil. Brigando por uma vaga na decisão. E qual é a expectativa para esse jogo, Vandi? Sem dúvida, Patrick e amigos, né? Um jogaço de bola agora aí. Prestigiar quem está acompanhando aqui, quem está acompanhando em casa. São duas equipes realmente tradicionais do futebol brasileiro, né? E o Atlético Catarinense até competições internacionais já tem no currículo, né? Então, tenho certeza que será um grande jogo, já que uma vez que no masculino tudo definido, né? Agora vamos lá então partir para a definição do feminino. Com certeza, espetáculo aí para quem está acompanhando. Grande jogo à vista, Patrick. Legal, tá aí, portanto, o nosso comentarista Vanderlei trazendo a opinião do jogo. E a bola vai rolar. Vamos viver emoções. Arbitragem ajusta os últimos detalhes. A saída de bola pertence à equipe do Atlético. Na bola, a jogadora da equipe do Atlético que dá o pontapé inicial. A Noca apita o árbitro. Bola em jogo, torcedor. Vamos viver emoções, porque vale vaga na decisão. Vale vaga na final do Campeonato Catarinense. Posse de bola com a equipe do Avaí. Abre a jogada, domina. A Juliana faz a abertura. Vai trocando passes. Vai trocando passes a equipe do Avaí nesse início de jogo. Buscando espaço. A boa jogada, engatilhou, bate pro gol, a bola explode na marcação. Na primeira pontada, o ataque. Recomeça a equipe do Avaí trocando passes na quadra de defesa. Lançamento para ataque. Ajeita a jogada. Faz o passe. Toque curtinho. A movimentação e a falta marcada. Falta da Noca. A Noca atropelou a Sabrina. E aí a falta marcada favorável à equipe do Avaí. Falta para a equipe do Avaí para fazer a cobrança. Lá pela esquerda, como você acompanha nas imagens. Autorizada a cobrança, bate direto para o gol. Carlinha mete a cabeça na bola, afasta o perigo. A posse de bola é do Avaí. Lateral para a equipe do Avaí para fazer a cobrança. Já cobrado. A tabela, o cruzamento fechadinho. Cai a goleira e faz a defesa. A goleira Alane. Noca vem com a bola. Ela é perigosa. Faz a abertura, movimentação. Tenta escapar a marcação. Acabou perdendo a bola. Contra-ataque armado agora. O passe forte demais. E na sequência, houve a carga. Houve a carga em cima da Paloma. A falta marcada que favorece o Avaí. Falta para a equipe do Avaí. Na bola, Thaís. Autorizada a cobrança, Thaís. Jogada ensaiada, Juliana chegou batendo a bola. Subiu demais e vai para fora. O melhor do Futebol 7 é aqui na página oficial do Futebol 7 Brasil.
trazendo todas as informações do campeonato catarinense, levando as emoções e as informações dos principais eventos e competições do Brasil. Lateral cobrado para a área. Goleira faz a defesa. A movimentação, olha o contra-ataque armado. A bola rolou mais do que a Paloma correu. Lateral já cobrado. Noque escora de cabeça. Recupera a posse de bola a equipe do Avaí. A movimentação, faz o giro. Tati domina. Faz o toque mais atrás. Agora o cruzamento, a bola em direção à área. Bola quente. Alane faz a defesa. Ela sai jogando com a Bá. Bá foge da marcação. Briga pela bola, tenta, chega na disputa. O lateral é da equipe do Atlético. Já cobrado, Noca. Fugiu da marcação, era perigosa, tentou bater para o gol, a bola vai para fora. Desequilibrada, ela tentou a finalização. Vem a Juliana. Domina a bola, faz o toque curtinho. A aproximação, a tentativa. Era Tati. A bola escapou dela, sai, é lateral. Carla cobra o lateral. Lançamento na entrada da área. Sobe de cabeça, dividindo a Bá com a Juliana. Aí a Carlinha. Lançamento para a área. A goleira dá um tapa na bola. A bola tá viva, sobrou. Aí o chute. O toque pro gol. Atlético, é dela, é da Noca, marcando presença no segundo pau, depois do desvio da Pan, a Noca só teve o trabalho de meter a bola para o fundo da rede, a equipe do Atlético aproveitando essa arma mortal, que é a cobrança de lateral através da Carlinha, que tem muita força nos braços. Mandou para a área, a Pan escorou e aí a sobra ficou com ela. Noca, que meteu para o fundo da rede. Na verdade, esse é um detalhe fundamental da partida, né? É, a Carlinha, a pequena gigante Carlinha, tem uma força impressionante nos braços. Ela cobra a lateral de todos os lados do campo e da onde tiver ela consegue chegar dentro da área. Aí Bá, na dividida ali com a defensiva, ganhou e só deu com açúcar. Faz, Bá. E a Noca... A Noca só empurrou para o fundo da rede, colocando o Atlético Catarinense na frente. E chega o Avaí agora, um leve toque para o fundo do gol! Gol! Do Avaí! Resposta rápida do time havaiano. Resposta rápida, bola para o fundo da rede. Para o fundo do gol. A bola toca na rede. Pela primeira vez. Chega o empate a equipe do Avaí com ela, Sabrina. Sabrina mete para a rede. Deixa tudo igual no placar. No momento que nós comentávamos do gol da equipe do Atlético, o Avaí reuniu forças e foi buscar o empate. Na verdade, não deixou nem a equipe adversária comemorar, né? Se tem Noca de um lado, do outro lado tem Sabrina. E vai o Avaí de volta. Lá vem o Avaí de volta, o chute cruzado. O desvio, a bola não entra. Na tentativa do cruzamento, mais uma vez, chega forte o Avaí. Não sente o baque. E corre atrás do placar. Jogo bastante disputado. Vale vaga na decisão da competição. Chega na dividida, ganha o lateral a equipe do Atlético. Aí a marcação se apresenta, o corte é feito. O jogo começa num ritmo alucinante. Bola para a área. Juliana mete o toque de cabeça na contramão. A bola está viva ainda. Briga pela bola na sequência, acaba sentindo. E agora o jogo parado. É, Patrick, se algumas equipes têm como estratégia jogada de falta ensaiada, tiro de longe,
O Atlético Catarinense tem a sua jogada principal nos braços da Carlinha, né? Impressionante. Mais uma vez ela colocou dentro da área, criando problemas para a equipe do Avaí, né? Então, da onde tiver, ela lança a bola na área e cria problema. Mais uma vez, Carlinha aí dificultando as ações para a defensiva do Avaí. O jogo segue parado. Aí a observação dele, Vanderlei, conosco nesta transmissão. Você acompanhando todas as emoções da grande semifinal do Campeonato Catarinense. Escora de cabeça, bola volta, domina. Faz a movimentação da jogada, levou, Sabrina bate pro gol, carimba a defesa. Voltou, Sabrina. Dá um tapa. A movimentação, ajeita, bate pro gol, a bola tá na área, o chute da jogadora Tati. Chega fechando a Alane. Cai bem a goleira, faz a defesa. Jogo parado, tem uma atleta do Avaí caída, sentada na quadra. Jogo vai ser reiniciado. Avaí Atlético brigando pela vaga na decisão do Campeonato Catarinense. Aí a bola para a área. Evelyn afasta o perigo. Lateral cobrado. A movimentação da jogada com a Nayara. Acaba fazendo o passe. Foge da marcação. Ganha no mano a mano. Acaba perdendo a jogada a Ellen. Recupera a posse de bola. Aí o chute pro gol, chute perigoso. Chute perigoso da Rafa. Camisa número 14, acabou arriscando. Aí a Nayara domina. Nayara recebe de novo, recebe o passe da Ellen. Trabalha a jogada agora com a jogadora Paloma. Juliana. Aí acaba se esforçando a Tati, mas não consegue evitar a saída. Bola para a área como sempre, viaja, toca de cabeça da Nelca. A bola tá viva, sobrou com a Carlinha, bate pro gol. A tentativa sobra, o toque, a bola não entra. Na tentativa agora dela, Daia. Marcando presença na área, um bombardeio. Um bombardeio da equipe do Atlético para cima da defesa do Avaí. A sobra da bola, o chute! Gol do Atlético! É dela! Daia, camisa 9. Pro fundo da rede, marca o segundo gol do Atlético, depois de um bombardeio, ela marcando presença, meteu pro fundo da rede, Daia, camisa número 9, cada vez que a bola vai pra área é um desespero. Depois de um bombardeio, a equipe do Atlético chega ao segundo gol. E foi assim, desde o início do jogo até agora, né? Mais que rápido, o técnico Maicon ali percebeu que tá difícil encaixar a marcação nessa bola parada com a Carlinha. Novamente, a bola alçada na área, um perereco danado. Na primeira vez, a bola não entrou, escanteio novamente. Carlinha novamente colocou a bola lá e dessa vez não teve nada a fazer, senão buscar no fundo da rede a bola. Atlético Catarinense na frente, hein? Que jogo, senhores, intenso. Resta saber se vão conseguir nessa intensidade, porque devido ao calor fortíssimo aqui em Santa Catarina, hein? E mais importante é que as duas equipes se entregando, né?
felicidade para o Atlético Catarinense. Felicidade para quem tem um lateral, uma cobrança de bola parada, tanto de lateral com escanteio, com a Carlinha, né? Tá aí a observação dele, nosso comentarista Vanderlei. Daqui a pouquinho o jogo reiniciado. Aí o jogo reiniciado, briga pela posse de bola, a movimentação, lançamento para o comando de ataque, e a goleira faz a defesa, faz a reposição, sobe cabeça na bola Evelyn, afasta o perigo, a bola sai a lateral, lateral cobrado, vem a equipe do Avaí, lançamento em profundidade. E aí a Ju chega rasgando, destruindo a jogada. Sobrou com o Noca, faz o passe lateral, abre a jogada com o Daia. E aí a Daia fez o passe para ninguém no vazio. Sai com os pés jogando a goleira Chay. Juliana, Sabrina faz o passe, recebe, a batida pro gol, o chute da Paloma, a sobra de novo, voltou, Paloma briga pela bola, chega a Evelyn, arrepiando. Lateral cobrado. Vem para a movimentação. Faz o passe, a abertura da jogada. E a defesa da equipe do Atlético se comporta bem. Fecha tudo lá atrás, criando dificuldades para a equipe do Avaí. Sobe Juliana, mete a cabeça na bola. Aí faz a proteção a Sabrina. A bola sai a lateral para a equipe do Atlético. Já cobrado. Chega rasgando a Daia e acabou atingindo a Thaís. A arbitragem paralisa o jogo. Aí a bola para a área, direto, e faz a defesa, Alane. Uma pancada direto pro gol. Aí a Noca cai, segue o jogo. Bola na meia cancha para ser disputada. Briga pela posse de bola, levou vantagem. Aí tenta a finalização. A Jaine acabou pegando fraco na bola. Sai de trás o Avaí. Abre a jogada. Trabalha, tenta fugir da marcação. A Tati consegue fazer o passe e a bola acaba escapando da Sabrina. Paloma faz o toque para Tati. Abertura da jogada, Tati faz a tabela com a Thaís. Toque feito para Nayara mais atrás. A marcação chega. A bola sobra na defesa com a Juliana. Juliana faz o passe com Sabrina.
Juliana de novo. Faz a ligação direta para o comando de ataque. O toque de cabeça perigoso. Subiu testando a Tati, que ganhou da Evelyn, mas acabou mandando a bola para fora. A bola volta para Tati. Aí a batida para o gol. Espalma! Alane, no chute da Thaís. Escanteio para o Avaí. Cobrado. Tati vem buscar jogo. Se movimenta bem a Tati. Faz o toque para Thaís, na linha de fundo. Vai pintar cruzamento. A marcação se apresenta. E aí a falta marcada em cima da atleta do Avaí. A arbitragem marca uma falta lá pela canhota, lá na esquerda, bem na entrada da área. É um lance perigoso. Aí a bola para a área, o chute fraquinho, a tentativa do desvio. E a goleira Alane estava esperta e fez a defesa na finalização da Paloma. A bola volta, insiste, aperta aqui para o Avaí, tenta trabalhar a bola. Retoma a posse de bola, briga, chega Carlinha rasgando. A sobra é do Avaí com a Thaís. Chega Carlinha para cima. E aí o chute para o gol! Gol! É! Do Avaí! Na disputa de bola da Carlinha e a Thaís. A Thaís finalizou pro fundo da rede. Inapelável pra goleira Alane. Bola pro gol! Empata o jogo, incendeia o jogo, na verdade, deixa tudo igual, deixa em aberto ainda a disputa da vaga da final. Jogaço, né? Claro que não deixaria barato a equipe do Avaí, né? Começo da aposta para tomar o segundo gol, foi com tudo o ataque, né? Agora uma jogada de pura técnica da Thaís, se livrou da marcação e numa bela finalização acaba colocando com igualdade o placar, né? Jogo igual. E é isso mesmo, né? Jogo quente, tanto na temperatura ambiente quanto dentro de campo. Jogaço de bola, hein? Um bom espetáculo vai proporcionando as meninas do Avaí e também do Atlético Catarinense. 2-2, Juliana domina. Ela tenta a Thaís, o passe é forte demais. E aí o lateral, todo mundo sabe, a Carlinha vai mandar para a área. Bola para a área, o toque de cabeça, a bola vai para fora. Subiu a noca, sempre ela. Testou. Aí a reposição é da equipe do Avaí. Que vai pro jogo. Thaís cobra o lateral. A movimentação. Tati, Thaís. Arbitragem paralisa. E marca a falta que favorece o Atlético Catarinense. Aí a cobrança de falta, a bola fica presa na marcação, sobrou Paloma, engatilhou, bate pro gol Paloma, ela tenta o cruzamento, toque de cabeça da Tati, a bola vai para fora. E agora pedido de tempo por parte da comissão técnica do Atlético e o jogo parado. Com 22 minutos de bola rolando. Jogo bastante interessante. E o placar de igualdade, 2-2, em aberto a disputa da vaga na decisão. Duas grandes equipes do futebol 7 brasileiro, né? Não podia ser diferente. Agora ali o treinador para mais para dar um refresco para as meninas, né? A temperatura é muito alta. Aproveitando esses 4, 5 minutos restantes da partida, para armar uma estratégia ali para não sofrer um contra-ataque, um gol.
Até porque a partida dentro de campo segue com igualdades, né? Marcação forte, bola dividida, aliada à técnica e talento das meninas, né? Então, se no masculino já está definido a final do estadual 2019, agora as meninas brigando e brigando bastante por uma vaga na grande final do Catarinense 2019, promovida pela Futebol 7 Brasil, no feminino, né? Grande jogo de bola, hein, Patrick? Grande partida envolvendo duas grandes equipes, Avaí e Atlético. Atlético Catarinense e Avaí, as equipes disputando a vaga na decisão da competição. E lembrando que a outra semifinal da categoria feminino é entre Figueirense e Triunfo. A equipe do Triunfo enfrenta o Figueirense. Ambas as equipes também buscam uma vaga na decisão do Campeonato Catarinense. E aí, o jogo reiniciado. A Ju faz o passe para o ataque, para a Noca. A Noca não entendeu a jogada. Aí faz a defesa, a Chay. Ela sai. A movimentação da jogada, tenta, faz o giro. Leva para a linha de fundo, cruzamento, tentativa e a bola sai. Teve desvio, está marcada a posse de bola, que favorece o Avaí. Escanteio. Quem cobra é a Thaís. Thaís sai jogando com a Tati. Tati tenta escapar da marcação da Carlinha, consegue fazer o passe mais atrás. Para Nayara. Nayara Bastos acabou perdendo a bola. Recupera o Atlético que vem. Aí o chute cruzado da jogadora Daia. A bola acabou indo para fora. Aí a Juliana faz o toque e recebe de novo. Acaba fazendo o passe. Nayara Bastos domina. Levou para a linha de fundo. Aí o cruzamento e afasta o perigo. Vem o Avaí. Carlinha chega estourando. A bola vem para a área. Alane faz a defesa. Carlinha recebe. Já despacha de primeira. A bola fica com a Nayara. Abre com Sabrina. E aí a Ju chega na marcação. No momento em que apita o árbitro. Final de primeiro tempo aqui na Arena R1. Semifinais do Campeonato Catarinense de Futebol 7. Todas as emoções para você que nos acompanha. E vem aí a Copa Paraná. O maior campeonato do estado. Coritiba, Atlético, Maringá e outros gigantes do Futebol 7 paranaense entram em campo em todas as categorias para a disputa da Copa Paraná de Futebol 7. De 29 de novembro a 1º de dezembro na Arena Sumaré em Maringá. Categorias masculino e feminino livre. Master maior de 35 anos. Infantis sub 9, 11, 13, 15. Inscreva sua equipe e participe dessa super festa. Realização Futebol 7 Brasil. Whats. Informações. ligafute7.com.br.
Muito bem, estamos de volta, vamos dando sequência na nossa transmissão e agora com uma análise dele. Wanderley Ramos analisando este primeiro tempo e já fazendo uma análise do que ele espera também para a segunda etapa. Jogo nada fácil para nenhuma das equipes, né, Patrick? Jogo equilibrado, né? É um clássico local já, né? Tem se enfrentado várias vezes, né? A cada competição que passa, as equipes buscam se organizar, buscam se reforçar, né? Buscam reforços até de fora do estado, investindo nas suas equipes, né? Investindo na estrutura, né? Dando condições para que as atletas possam desempenhar um grande futebol, um espetáculo para a torcida. É isso que os senhores estão presenciando, um grande jogo, né? Termina a primeira etapa como começou, tudo igual, né? Claro, dois gols para cada lado, mas tudo igual. Vaga em aberto, nada decidido. E com certeza, agora a expectativa de um grande jogo nessa segunda etapa, né? As equipes vão intensificar a busca pelo gol, consequentemente assegurando a vaga grande final, né? Então, catarinense é um divisor de águas aqui no estado, né? Ano que vem, Futebol 7 Brasil, com várias competições, atendendo o anseio das equipes, dando visibilidade, né? Então, temos certeza que a disputa será grande, né? Essas equipes querem chegar na final, conquistar o título, para assegurar o primeiro título do estadual dentro de Santa Catarina, promovido pela Futebol 7 Brasil, né? Um grande evento e ninguém quer ficar fora da grande final. Então, será com certeza um grande jogo na segunda etapa, assim como foi no início do jogo. Legal, tá importante a análise dele, Wanderley Ramos, daqui a pouquinho a bola rolando, Avaí Atlético. Quem avança à grande final da competição? Quem passa a próxima fase e disputará o título máximo do estado de Santa Catarina? Avaí ou Atlético? Está em aberto. Placar de igualdade 2-2. E o segundo tempo promete. E claro, tudo você acompanha aqui na página oficial do Futebol 7 Brasil. É a Futebol 7 Brasil organizando as principais competições, os grandes eventos, movimentando o esporte que mais cresce no país. Em todo o Brasil, grandes competições acontecendo. E todas as informações, é claro, você acompanha também aqui na página oficial do Facebook. Jogos com transmissões ao vivo para todo o planeta. Informações no site, imagens dos jogos. Todas as informações aqui na página do Futebol 7 Brasil.
Apita o árbitro, bola em jogo. Vamos curtir as emoções agora da segunda etapa. Vale vaga na decisão, vale vaga na grande final. Aí a Ju chega, afasta o perigo, mete o pé na bola, a bola sai pela linha de lado. Lateral cobrada, a bola chega até Juliana. Juliana faz o passe lateral. Aí a bola para a área. Na entrada da área, a Evelyn afasta. Tenta encarar no mano a mano a Pan. Acabou sendo atropelada, falta marcada. Falta da jogadora Sabrina para cima da Pan. Falta que favorece o Atlético. Goleira Chay orienta sua defesa. Autorizada a cobrança. Bola para a área. Antes a bola explode na marcação, tenta encaixar o contra-ataque. Chega o chute perigoso de trás, a Evelyn batendo. A Evelyn arriscou e acabou ganhando o escanteio. Escanteio para a equipe do Atlético. Sempre ela, Carlinha, no arremesso, na cobrança. Bola fechadinha na boca do gol, Carlinha tenta. Aí, ó, remate, vai pra fora. Abre a jogada. Nayara. Foge da marcação. Toque feito mais atrás pra Juliana. A bola volta. Evelyn. Rifa a bola. Afasta o perigo. As primeiras movimentações deste segundo tempo, você acompanhando. Transmissão exclusiva aqui no Facebook, na página oficial do Futebol 7 Brasil. Nayara dominou. De costas para a marcação, Nayara Bastos. Ela faz o passe para Ellen. A marcação ali chegava a Paloma. Lateral para a equipe do Avaí. Chega na jogada a Tati. Levou vantagem a Tati, bate para o gol. A bola sobra, Nayara não chega. E a Carlinha afasta na sequência. Contra-ataque para a Daia. Ela travou, fez o break, busca a opção da jogada. Faz o passe. A enfiada de bola. Fugiu da marcação, velocidade. Levou Sabrina, faz o cruzamento. Voltou para ela. Antes chega a Evelyn, afasta o perigo. Vem de novo a equipe do Avaí. Agora com a Thaís. Fez a finta para cima da Daia. O cruzamento vem, a inversão da jogada. Fica com a bola a jogadora Tati. A bola favorece a equipe do Atlético. Briga pela bola o Avaí, não desiste. Ajeita a jogada antes. A marcação se antecipa, faz o corte. O lateral é cobrado para Thaís. Lateral cobrado na entrada da área. A goleira faz a defesa. Reposição da goleira Chay. Carlinha. Acabou espanando, na contramão, meteu o pé na bola, a bola saiu, é escanteio. Já cobrado. Aí o chute que explode na marcação da Rafa. Sai, a posse de bola favorece o Avaí. Fechadinho na boca do gol. Briga o Avaí, tenta levar vantagem, olha a batida para o gol, a bola vai para fora no chute da Thaís.
Vai em busca do terceiro gol a equipe do Avaí. A marca de 5 minutos de bola rolando, calor forte, um calor intenso. E o ritmo do jogo também é quente. A reposição de bola. A tentativa é a Daia. Daia pedala. Sofre a marcação da Nayara Bastos. Ganha o lateral a equipe do Atlético. Carlinha no arremesso. Forte demais. Faz a proteção. A Paloma. A bola sai e favorece a equipe do Avaí. E agora a Chay acabou sentindo. Está caída na quadra. Como você acompanha nas imagens.
Aí o jogo reiniciado, passe de bola com a equipe do Avaí. Naela Bastos foge da marcação. Abertura para Thaís. Ajeita para a perna direita, devolve para Nayara. Levanta a cabeça, leva para a linha de fundo, sofre a marcação e a falta marcada. Falta marcada em cima da Nayara. Falta para a equipe do Avaí, na marca de 11 minutos de bola rolando, segundo tempo. Todas as emoções da semifinal, vale vaga na decisão. Placar de igualdade, 2-2. Falta para a equipe do Avaí. Thaís se apronta para fazer a cobrança. Rolou, chegou, Juliana bate pro gol, a bola explode na Carla. Lateral já cobrado, voltou Thaís, Juliana com a perna direita, acabou isolando. O melhor do Futebol 7, você acompanha aqui na página oficial do Futebol 7 Brasil. Lateral para a equipe do Atlético, bola para a área, sempre para a área, Juliana subiu no combate, fez o corte. A Tati faz o passe. Abertura da jogada, Sabrina. A enfiada de bola, infiltração, chega a marcação. Bola volta para Nayara. Ganhou lateral. Ela reinicia a jogada com a Juliana. Juliana entrega a bola para Thaís. Balança a Thaís, encarou a marcação da Carla. Levou para a linha de fundo. Lançamento pro ataque. E aí a bola vai pela linha de fundo. Reposição a ser feita pela Chay. Já feita. Bola já em movimento. Juliana chega rifando a bola. A bola volta, Rafa. Arbitragem paralisa. Houve um choque na dividida. Bola em jogo. Goleira Chay fica com a sobra. Ela já faz a reposição, entrega a bola para Sabrina. Sabrina vem, faz o toque. A tabela com a Tati. Tati bate pro gol. Eu não sei se ela bateu pro gol ou tentou cruzar, mas levou perigo. Levou perigo. A bola passou à esquerda da goleira. É a reposição para a equipe do Atlético. Noca, sobe, cabeça na bola. A goleira faz a proteção e fica com ela. Carla domina. Sofre a marcação. Aí, para evitar problemas, acaba metendo o pé na bola. A bola sai pela linha de lado, é lateral. Escanteio cobrado, bola para a área. Chega fazendo o corte novamente. Dessa vez quem chega é a Ju. Novo escanteio. Bola para a área, sobe. Um toque de cabeça da Tati, fraquinho. Juliana chega na marcação. Leva vantagem na jogada, parte a Rafa. Levou para a linha de fundo a Rafa. A bola fica presa na Juliana. A sequência afasta o perigo.
Aí a Noca faz o passe. Fechadinho, sai a goleira Chay, faz a defesa. Vem a Nayara. Enfiada de bola para Sabrina. Perdeu a bola. Olha o contra-ataque agora. Parte com a bola dominada. Abá. Acabou desperdiçando a chance. Perde uma boa chance. Abá. Vem de novo. Briga. Com a Juliana. Acaba ganhando o lateral. Lateral cobrado. Bá domina de costas para a Juliana. Levou para a linha de fundo. Sofreu a marcação. A Juliana só acompanha. Quem ajuda na marcação é a Paloma. A Paloma faz o corte. Está marcado o escanteio para a equipe do Atlético. Bola para a área. Toque de cabeça. Gol do Atlético! Evelyn de cabeça mete pro fundo da rede, no arremesso cobrado pela jogadora Bá. Evelyn subiu, livre de marcação, testou pro fundo da rede, coloca o Atlético em vantagem de novo. Evelyn jogando muito bem lá atrás e resolvendo também lá na frente. Mas a tônica do jogo, né? Agora, dessa vez, a cobrança de escanteio não foi feita pela Carlinha, mas Bá foi lá com muita força também no braço, fez com que a bola viajasse e, mais uma vez, né? Deficiência, né, defensiva do Avaí na bola aérea. E aí a Evelyn, zagueirona, subiu lá no terceiro andar e testou para dentro. Coloca em vantagem o Atlético Catarinense na briga pela vaga, hein? Tá em vantagem de novo o Atlético. E aí a cobrança da jogadora Evelyn, autora do terceiro gol. A bola é forte demais. Vem o Avaí, tenta reagir agora. Sabrina. Vai trocando passes. Abre a jogada, movimentação com a Ellen. Briga pela bola, não desiste. Nayara vem buscar jogo. Faz o toque com a Paloma. Paloma. Faz o passe. A tentativa era a Thaís, que não entendeu a jogada. E aí a bola escapa da Noca. Trabalha a bola a equipe do Avaí. Vem buscar jogo a Thaís. Deu certa jogada. Olha o Avaí chegando. Chute fraquinho da Sabrina. Ô, Sabrina. Capricha. Vem o Atlético. Joga lá e cá agora. As duas equipes se lançando ao ataque. Tenta a aproximação. A jogadora Bá. A marcação aperta. A sobra da Thaís. A Thaís vem com ela. Sofre a marcação da Carlinha. A bola volta com o Avaí. A tentativa da ligação direta. Aí no vazio para ninguém. E agora um pedido de tempo por parte da comissão técnica do Atlético Catarinense, que vai vencendo por 3-2. Agora as duas equipes traçando as suas estratégias. De um lado a equipe do Atlético vai fazer de tudo para segurar essa vantagem e quem sabe ampliar para ter mais tranquilidade. Do outro lado a equipe do Avaí, que está no prejuízo e precisa agora de um pouco mais de entrega para equilibrar as ações. É, na verdade o técnico Mike ali, vendo que a sua equipe se perdeu um pouquinho na partida, né? Fez uma parada técnica ali pra tentar ajustar as coisas, né? Já se encaminhamos pro final da partida aí, né? Mais da metade do tempo do jogo jogado no relógio do árbitro. E o Avaí precisa ali arrumar alguma forma ali de dar um ânimo às suas meninas ali. Buscar empate, né? Tentar levar essa no mínimo, a disputa pro Xeraldi. Mas por hora, quem vai saindo com vantagem na vaga pela grande final é a equipe do Atlético Catarinense, né? As meninas sólidas aí, com bastante vigor físico ainda, muito embora a temperatura altíssima aqui, mas tem a vantagem e está assegurando a vaga à grande final do Estadual 2019. E a bola vai rolar. Já o pedido de tempo por parte da comissão técnica.
O árbitro aciona as duas equipes para o reinício da partida. Bola em jogo. Faz a defesa a goleira Chay. Abre a jogada, Paloma trabalha com o Nayara. Nayara devolve para Chay. O lançamento, toque de cabeça. Fraquinho, pratica a defesa a goleira Alane. Lança para Noca. Noca tenta a finta para cima da marcação. Prefere fazer o toque mais atrás. Noca. Abre a jogada, Nayara se antecipa. Recupera a posse de bola, trabalha com Thaís. Thaís lança a bola para a área. Na sequência, a Carlinha afasta, a bola toca na rede superior. É marcado o lateral que favorece o Avaí. Lateral para a equipe do Avaí, já cobrado de forma errada. E aí sai jogando errado também a equipe do Atlético com a Jaine. Vem o Avaí. Vai em busca do gol de empate, trabalha a jogada. Thaís recebe o passe, ajeita, faz o passe com Tati. Tati para Nayara, o passe é errado. Briga pela bola, conserta tudo lá Jaine. Sobrou com Nayara. Enfiada de bola para Sabrina, balança de um lado para o outro. Ajeitou para a esquerda, fez o giro, sofre a marcação da Carlinha. Que faz o corte e afasta o perigo. Nayara recomeça com Chay. Chay faz o passe, a devolução para Nayara. Vem a Nayara, enfiada de bola para Tati, que sofre a marcação. E aí o lateral é cobrado. Noca para Carlinha. Ajeita a jogada, faz o toque. Escapa na marcação, o cruzamento... Fechadinho com perigo na boca do gol. Uma jogada perigosa. Noca domina. Encara a marcação. Despacha a jogada. Entrega para Jaine. Vem Jaine. Levou vantagem na jogada Jaine. Opa! Foi agarrada. Falta marcada em cima da Jaine. Desabou a Jaine. A falta que favorece a equipe do Atlético Catarinense. A falta que rendeu o cartão amarelo para Pan, que acabou deixando a quadra de jogo. Jaine. Bate direto, a bola vai para fora. Vem Nayara, busca jogo. Vai buscando a opção. Chegamos na marca de 25 já. Abra a jogada, Tati. Escapa da marcação, foge, encara. Devolve para Nayara. Ajeitou. A Sabrina e chega a Rafa ajudando na marcação. Vai trocando passes, vem a equipe do Avaí. E houve a falta. Falta cometida em cima da Thaís. Ela mesmo se ajeita, se apronta para fazer a cobrança. Thaís na bola, falta para a equipe do Avaí. Aí a bola para Nayara, antes que ela se antecipa. Chega a jogadora Daia fazendo o corte. Ajeita. Está jogando com os pés a Chay. Aproximação da jogada com a Kelly. A Kelly se esforça, mas não consegue construir uma boa jogada.
Bola pra área, sobe, dá um soco na bola, Chay. E agora uma falta que leva perigo e favorece a equipe do Atlético. Houve um toque e a arbitragem acabou marcando a falta. Quem vai fazer a cobrança é a Thay. Capricha, Thay. Próximo ao bico da área. Bate direto, a bola explode na barreira. Voltou com a Thay. Ela faz o passe. Errado. Olha o contra-ataque agora. Vem o Avaí. A tentativa do cruzamento da Tati. Houve o corte. Abre a jogada. Vem a equipe do Atlético. Jaine, balança de um lado para o outro, bate para o gol, cai e faz a defesa, Chay. Jogo é dinâmico agora, é Laica. Vem a Nayara. Nayara, aproximação, bate para o gol, a bola bate na marcadora. E acaba saindo. Lateral cobrado. Vem Tati. Ela sofre a marcação, sobe Jaine, mete a cabeça na bola, a bola sai em linha de lado, é lateral. Instantes finais do jogo. O Atlético se segura. O Avaí vai para cima. Sabrina. Abertura da jogada. O chute da Tati. Perigoso. Que vai para fora. O Atlético se segura para garantir a vaga na decisão. O Avaí tenta reagir. Daia. Sofre a marcação. Briga também a Carlinha. Levou vantagem. Vem a Sabrina, faz o passe para a Thaís, ajeita a Thaís, bate para o gol, a bola explode na Evelyn. E volta, Carlinha, chega arrepiando e na sequência houve a falta. Impressionante a aplicação na marcação do time do Atlético Catarinense, hein? Vai defendendo de todas as formas, assegurando a vaga. Quando apita o árbitro, final de jogo. Aqui na Arena R1, em Palhoça, com vitória do Atlético. Vitória do Atlético Catarinense, que está na decisão do Campeonato Catarinense. Vai decidir o título a equipe do Atlético. E agora aguarda o seu adversário, que sai do confronto entre Triunfo e Figueirense. E assim conhecemos já o primeiro finalista do Campeonato Catarinense. E vamos até a quadra de jogo com a repórter Karina Prado trazendo informações do jogo. Vamos lá, Karina, é com você. Diego, o Atlético Catarinense está sempre disputando os campeonatos, está sempre chegando na reta final e é a primeira vez que consegue chegar à final. Qual a emoção da equipe em sair na frente, em estar sempre buscando resultado e agora chegar à final do Campeonato Catarinense? Em competições da Futebol 7 Brasil, realmente está bem difícil, bem complicado chegar às finais. A gente chega, só que tá meio amarrado, agora a gente chegou. Acho que foi um jogo digno de uma semifinal. O time do Avaí Junior Gás ali veio se fortalecendo bastante com o tempo, vem ganhando bastante força. Na última competição, na Copa Sul, a gente acabou derrotada por elas, então agora a gente conseguiu se classificar vencendo essa partida. E funcionou, só posso dizer que funcionou, meu time se entregou, se doou, isso que é importante. Obrigada e parabéns pela classificação. Patrick? Legal, e com as informações da Karina, encerramos a nossa transmissão, conhecendo já o primeiro finalista do Campeonato Catarinense de Futebol 7. Continue conosco, conectado, acompanhando todas as informações do Futebol 7 Brasil.